Olá. A gente vai fazer uma música que se chama A Liga, que é uma parceria com Pablo Quaresma. Vamos lá? Tudo pronto? Vou
fazer uma música que se chama Ondes. Nossa, é tanto casaco que eu tô ficando sem circulação aqui no braço. É difícil. Obrigada. Obrigada, gente. Só pra mim. Cadu Mauad.